Lembro vocês de participarem dos sorteios que o canal está fazendo. Para participar é muito simples, eu vou deixar o link com as regras na descrição. Sorteios vão rolar em breve, então não perca essa oportunidade, participe e boa sorte a todos. E aí, meus amigos, Alexandre Leps aqui, trazendo para vocês mais um vídeo de build de Monster Hunter World Iceborne. Hoje uma build de espadão, tá? Endgame. Para um momento ali que você já conseguiu derrotar o Brachydes Colérico e ela vai servir bem aí se você está naquela fase de farm ali do endgame, né? Vai servir como uma build geral para você fazer caçadas aí utilizando espadão e com algumas opções você pode trocar um adorno ou outro ali também para ajustar dependendo da batalha que você vai fazer, beleza? Lembrando, esse vídeo vai estar na nossa playlist de builds aí de Monster Hunter World Iceborne. Antes da gente avançar para a build, eu aviso aí do sorteio que está rolando de God of War Ragnarok e também de um jogo Monster Hunter. Vamos aumentar a nossa comunidade Hunter aí. Não deixem de participar, o link dos sorteios vai estar na descrição. Se você puder dar uma moral também, segue lá no Instagram e no Twitter. Vamos fortalecer esse bate-papo nessas redes sociais também, é só seguir Leps Hunter, beleza? E se você puder dar uma moral também, deixa aí a sua avaliação ou no início do vídeo ou lá no finalzinho, não esquece que é importante mais aqui no YouTube. Pois bem, vamos lá então para a nossa build. Essa build utiliza aqui então a lâmina de quebra-luz, tá? Que é a lâmina que vem do Brachydes Colérico. Ela é bem braba. Vocês podem ver ali 1440 de ataque, ela já tem fiação roxa e tem esse bônus de explosão aí também, vai acumulando no decorrer da batalha. Ajuda muito. Tem um slot nível 4 e um slot nível 2. E a gente vai usar três partes Kaiser e duas peças ali do Brachydes, tá bom? Nossa afinidade base é de 30%. As skills ativas são reforço de ataque no máximo, agitador no máximo, olho crítico nível 5, reforço de vida 3, reforço crítico 3, exploração de fraqueza 3, foco nível 3, ataque explosão nível 2, bloqueio de calor, poder latente coalescência nível 1, tá? A gente tem ali a técnica do Teostra e a vontade de Brachydes também ativadas. Agora detalhando um pouco essas skills, a gente tem aqui técnica de Teostra, né, o toque mestre, utilizando três partes da armadura Kaiser, que vai nos manter durante a batalha boa parte da luta ali na fiação roxa e branca, tá? Já que a gente dá poucos hits usando aqui o espadão, é mais utilizando os charges, né? Então consegue manter boa parte da luta aí no roxo e no branco. Tem a vontade de Brachydes, que aumenta o nível máximo da habilidade Agitador, tá? Reforço de ataque vai nos conceder no nível máximo aí mais 21 de ataque, mais 5% de afinidade. O Agitador no máximo, ele nos concede mais 28 de ataque e 20% de afinidade. O olho crítico vai nos dar mais 25% de afinidade, tá? Então no nível 5 aqui, mais o reforço de ataque, ó, ele já nos concede os 30% que a gente viu de afinidade base, tá? Basicamente, o reforço de ataque mais o olho crítico já nos concede os 30% de afinidade base. E quando o monstro entrar em rage, a gente vai ganhar mais 20% aqui, vai ficar com 50% de afinidade base, né? Que é a nossa chance de causar o dano crítico. Causando dano crítico, né? A gente vai depender aqui da exploração de fraqueza. Exploração de fraqueza ali 30%, né? Que a gente vai ganhar porque ela tá maximizada e 20% extra se você focar nas partes feridas do monstro, que é o nosso foco. Vamos ferir e tentar focar ali na parte fraca, tá? Com isso vai ativar o reforço crítico e a gente vai ganhar 40% a mais no nosso dano crítico, tá? Reforço de vida para dar aquela segurada no nosso HP e o foco aqui que é essencial para GS, né? Para Greatsword,
que aumenta a nossa taxa de enchimento, no caso que reduz o nosso tempo de carga em 15%, né? Pra gente chegar no True Charge Slash, que é o charge máximo da arma, né? Mais rapidamente, tá? Foco é essencial para build de espadão, para você conseguir ter essa taxa, né, de carga, esse tempo de carga reduzido, tá, pessoal? E a gente está usando o amuleto desafiante, tá? Que é o amuleto que nos dá mais 5 níveis aí de agitador, tá? Agora deixa eu passar para os adornos. Então aqui nos adornos a gente tem uma joia de foco e reforço de vida. Tem uma joia de reforço crítico. Tem uma joia de reforço de ataque nível 4. Duas, né, no caso. Outra joia de reforço crítico. Uma joia de reforço de ataque nível 1. Outra joia de foco com reforço de vida. Excelente, né? No caso aqui eu tenho 3 dessas joias de reforço de vida com foco. Tem um nível de coalescência aqui, que vai aumentar também um pouco ali o nosso status da explosão. Tem um olho crítico, mais uma joia de olho crítico nível 4. Na verdade é a primeira joia, né, de olho crítico nível 4. Outra joia de reforço crítico nível 2. Joia de reforço de ataque nível 1. Foco, reforço de vida, reforço de ataque nível 1. E para finalizar aqui, uma joia de olho crítico nível 1, tá? Esses são os adornos aí. Tem alguns adornos que são um pouquinho mais chatos de você conseguir, né? Reforço crítico aí, se você, para você ter 3, por exemplo, já tem que ter dado uma farmadinha boa, né? O jogo base ali, por exemplo, tem os eventos do Grande Jagras e também do Lavaziote, que já ajuda bastante. Também aqui no endgame do Iceborne tem os eventos ali dos Elder Dragons na Arena de Celiana, tá? E já ajuda bastante também. Você pode colocar o aumento da arma, meus amigos, para ataque e regeneração de vida, tá? E com isso a gente fecha aqui o vídeo da nossa build. Eu espero que tenha te ajudado. Se você gostou, não esquece de deixar sua avaliação, que é importante demais. Se você gosta do conteúdo aqui do canal, quer ver a continuidade desse conteúdo e a melhoria sempre, eu te convido aí para se tornar um membro ativo do nosso canal. Dá uma olhadinha no botão aí, né, para se tornar um membro. As condições são bem tranquilas, tá? E em breve eu quero colocar o nome de vocês aí também, como agradecimento no final dos vídeos, tá certo? Se você quiser apoiar também, tem um joinha aí, que é um valeu demais, que é um joinha monetizado. E se você está pensando em comprar algum videogame, algum jogo, algum produto na Amazon, na Black Friday ou qualquer momento, né, quiser apoiar o conteúdo do canal, vem aqui no canal, vai em qualquer vídeo, vai na descrição, acessa a Amazon por um dos links e faz a compra dos produtos que você quiser na Amazon. Automaticamente você vai estar ajudando o canal, tá? Então basicamente é isso. Lembrando, esse vídeo vai estar na nossa playlist aí de builds de Iceborne. Se você quiser conferir outras builds, dá uma olhadinha lá. Se você tiver alguma sugestão de build, deixa aí no campo dos comentários. Ok? Você gostou do vídeo? Esse vídeo te ajudou? Deixa aí que eu quero muito saber, tá? Se vocês estão gostando desses vídeos aqui de Iceborne. Então é isso, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu e fui!